começar agradecendo. Vocês sabem que a nossa hora de estudo, ela acontece no período da manhã, conforme pesquisa realizada nas 21 escolas, e o melhor dia ficou, então, a quinta-feira no período da manhã, tá? Por isso que a gente faz neste período. Hoje, conforme o e-mail encaminhado aos coordenadores, a gente precisou mudar devido a uma reunião aqui na diretoria. Então, agradeço muito a oportunidade de vocês e também a oportunidade, porque muitos de vocês não fazem no presencial com a gente por ser de manhã, não é mesmo? Então, que bom que a gente vai poder hoje bater um papo um pouquinho mais pertinho. Então, agora eu peço a gentileza de fecharem os microfones. E quando a gente, então, passar a palavra, fiquem à vontade, porque a formação ela é nossa, tá bom? Bom, hora de estudo, EMAI. Hoje nós temos como tema tematização da prática, com foco na intervenção do professor em sala de aula. Diretoria de Ensino da região de Itapecerica da Serra. Quais são, então, os nossos objetivos para esse momento de estudo colaborativo? Refletir sobre a tematização da prática, com foco nas intervenções do professor. Discutir sobre a importância das intervenções do professor para o desenvolvimento das habilidades. E modelizar o desenvolvimento de uma atividade com foco na importância das intervenções para o desenvolvimento das habilidades. Nós vamos modelizar através do vídeo, que tem como tema uma conversa sobre álgebra nos anos iniciais, conduzido pelo professor Ivan Cruz. Os nossos conteúdos, tematização da prática e intervenção pedagógica, estratégia de ensino que apoia o desenvolvimento das habilidades. E a gente já começa, então, com uma atividade que eu convido vocês a relembrar. Então, por isso que a gente colocou o nome da atividade de Relembrando. Vocês já devem ter ouvido falar sobre tematização da prática, certo? Vamos juntos relembrar? Então, agora eu convido todos vocês a sentarem nessa mesa, como essa ilustração, né? A gente vai, então, aqui nos imaginarmos sentados ao redor dessa mesa e juntos relembrarmos o que é tematização da prática. Quais são os encaminhamentos para essa atividade? Vocês terão 5 minutos, tá certo? Para quê? Cada participante deverá escolher algumas palavras através da nuvem de palavras. Vocês já devem ter assistido programas que eles trazem, né, essa tecnologia das nuvens de palavras. O que estão falando na mídia. E aí, então, pelas palavras que aparecem na nuvem, o apresentador comenta sobre o tema. E aqui o nosso tema é tematização da prática, vocês já sabem. Mas na nossa nuvem de palavras, vocês terão várias palavras que vocês terão que escolher algumas delas, tá bom? E elaborar uma frase que o ajude a definir o que é tematização da prática, ok? E aí então vocês vão compartilhar no chat a frase que você elaborou mediante as palavras selecionadas. Essas frases elaboradas, elas serão organizadas no slide para socialização. Então, eu vou aqui, ó, colocar na tela a nossa nuvem de palavras. A gente tentou deixar da melhor maneira possível para vocês visualizarem todas as palavras, e aqui a gente percebe que ficou legal, tá dando para visualizar, tá certo? Então, a proposta é escolher algumas palavras desta nuvem de palavras que, para você, na sua concepção e o que você lembra sobre o que é tematização da prática, você vai dizer para a gente elaborando uma frase. Tudo bem? Ficou claro?
Podem abrir o microfone e falar, Mara, ficou claro? Não entendi ainda. Então, vocês podem. Gente, a formação, ela tem que ser dialogada, tá? Então, por favor, quando eu perguntar, abram o microfone, sinalizem, falem aqui com a gente. Então, agora vocês já podem escrever no chat a frase que você formou através das palavras colocadas aqui na nuvem, tá bom? Vamos lá, 5 minutinhos. Então, a pergunta era, né, que nós íamos relembrarmos o que vem a ser a tematização da prática. Eu vi que muitos colocaram coisas fundamentais, outros a gente precisa conversar um pouquinho mais sobre esse entendimento. E a tematização da prática é uma estratégia que os nossos coordenadores utilizam para refletir sobre a prática observada em sala de aula, mas que vocês, professores, certamente já ouviram falar porque o coordenador faz uso em suas ATPCs dessa temática, tematização da prática, tá? Tudo que vocês escreveram, nós já colocamos aqui no slide. Só que na hora de compartilhar com vocês, o slide não demorou a carregar. Então, não tem problema, não vamos perder tempo com isso. Importante a interação aqui, tá bom? Então, tá. Você precisa aqui? Para você entrar na reunião? Tá bom. Então, André Luiz, vamos continuar. André escreveu assim, ó. Interação professor e aluno para a criação de um trabalho baseado em teorias, prática e estudos que colaborem com a mudança e crescimento de todos. A Fatimani, é isso? Tematizado é escolher um tema e procurar olhar de uma forma especial, trazer a reflexão, um assunto. Legal. Mari Lúcia disse assim, professora. O estudo no dia a dia serve para refletir e observar sobre práticas didáticas no ambiente de trabalho. Fernanda, por meio da análise das atividades didáticas, estudaremos as teorias que nos ajudarão a perceber as intervenções necessárias ao ensino dos conteúdos. Muito bom, Fernanda. A Fátima. Eu entendo que seria modelizar uma habilidade, uma aula. Daqui a pouquinho a gente vai confirmar, tá bom, Fátima? A Solange, a prática do trabalho pedagógico tem que estar atrelada à teoria. A Ana, didática necessita de muito estudo, conhecimento, criatividade e educação para alcançar um objetivo maior. Luciana, tematização é o refletir. Analisar e contextualizar e analisar o conteúdo a ser trabalhado? Opa, aqui tem uma pergunta, né? Tematização é o refletir, analisar e contextualizar e analisar o conteúdo a ser trabalhado. Ah, Recanto das Orquídeas, mudança. É preciso ir em frente e adequar práticas e saberes a novos contextos. E como isso é verdade? Gente, quanta resposta boa, quantos significados, né? Tem nessas respostas. Vamos então passar para o próximo slide? Então, aqui a gente tem o da socialização, que é o que a gente ia colocar com as respostas de vocês, e depois, quando vocês, depois que a gente, no momento que enviarmos esses slides aos coordenadores, eles já vão organizadinhos, tá bom? Então, a sistematização. Tematizar é olhar para algo e tratá-lo como um objeto de reflexão, levando teorias a seu respeito. É por isso que, por vezes, é chamado de teorização. E por que da prática? Porque ela consiste em analisar as atividades didáticas da sala de aula para estudar as teorias que ajudarão os docentes a perceber as intervenções necessárias ao ensino dos conteúdos. Com isso, os professores veem que a prática e teoria
estão interrelacionadas. Noêmia Lopes, exatamente que muitos de vocês colocaram. E aí aqui a gente traz, opa, espera só um pouquinho, a gente traz aqui, seguindo ainda na nossa sistematização, o que Thelma Vaz diz a respeito de tematização. Então, segundo Thelma Vaz, a doutora em psicologia da aprendizagem e do desenvolvimento informadora de professores, isso nada mais é do que a análise que parte da prática documentada para explicitar as hipóteses didáticas subjacentes ao trabalho do professor. Olha que maravilha, né? Isso que ela diz. Nada mais é do que uma análise da parte da prática documentada. Então, eu vou terminar de ler e depois a gente conversa um pouquinho que quais documentos que a gente tem em mãos, não é? E que o coordenador utiliza para tematizar essa prática, no caso, a de cada uma de vocês que aqui estão. O registro da prática deve ser feito por atividade e por ser apresentado de forma escrita pelo professor ou por um coordenador pedagógico que observa as atividades de classe e deve incluir um relato do desenvolvimento da atividade e uma pequena avaliação. Além do suporte escrito, essa documentação pode ser feita com gravações em áudio ou vídeo. Ao se ver e ouvir, o professor consegue analisar o que não percebe que está fazendo, explica Regina Scarpa. E isso é verdade, não é? Por exemplo, depois dessa formação, nós aqui avaliamos o nosso desempenho e é impressionante quando a gente se vê, não é? Pelo menos eu sou muito crítica em relação ao meu trabalho, eu sempre acho que eu poderia ter feito melhor. Então, quando a gente tem a possibilidade de tematizar a nossa prática, certamente a gente tem possibilidade de corrigir possíveis fragilidades. Então, tudo que vocês colocaram lá, de fato, fazem parte dessa compreensão sobre tematização da prática. A gente percebe, né, na leitura das frases que uns falam com maior propriedade como o que vem a ser mesmo a tematização, outros buscaram na memória o que seria essa tematização, mas nada do que foi colocado lá não deixam de responder à nossa questão. Então, como primeira atividade, a proposta era exatamente essa, de relembrarmos o que é a tematização da prática, estratégia essa utilizada pelos coordenadores pedagógicos, tá certo? E que, através dela, ele consegue levar vocês, professores, a refletirem sobre a prática utilizada em sala de aula. Alguém aqui, ou alguns aqui, colocaram que quando a gente vai tematizar uma prática, a gente precisa escolher um tema, escolher o que eu quero olhar. Exatamente quando o PC entra na observação da sua aula, a gente tem os combinados. Quais são os indicadores? Qual é o olhar do PC no momento de observar a sua aula? A tematização da prática, ela traz esse mesmo propósito. Então, quando eu seleciono um vídeo, quando eu seleciono um documento, eu também seleciono o que eu quero para discutir, o que eu quero levar numa mesa para refletirmos em relação a essa prática. Então, foi muito bom esse primeiro bate-papo, porque é nesse primeiro bate-papo que a gente continua discutindo um pouquinho sobre a tematização da prática com foco, olha aí, já deixa, na intervenção do professor. Não é isso, Verônica? É isso mesmo, Mara.
Boa tarde a todas e a todos. Sejam muito bem-vindos, tá? Agora eu vou conduzir com vocês a segunda atividade, tá? Está aparecendo aí para vocês e está assim: cite exemplos de como você, professor, atende às diferentes dificuldades de aprendizagem em sala de aula, tá? Então, os encaminhamentos são: vocês terão aí 5 minutos, tá? Para acessar esse link aqui que eu vou acabar de compartilhar com vocês. Olhem só, clique nesse link. Esse link vai transportar vocês até numa página do Jamboard, tá? Lá já tem tudo certinho. A pergunta para vocês. Tá? Respondendo essa questão, na volta iremos socializar, tudo bem? Enquanto isso, eu vou tentar aqui compartilhar com vocês essa tela do Jamboard. Tá? Então vocês têm 5 minutinhos. Vamos lá. Muito bem. Então vamos ver as contribuições. Vamos ver o que a Ana aqui compartilha com a gente. O processo de aprendizagem acontece de forma diferente para cada estudante. Isso. Por isso é necessário um conjunto de estratégias cognitivas que auxiliem nesse aprendizado. Muito bem. É isso aí, vamos ver os professores lá no recanto. Cada turma é única e precisa de muito planejamento. Atender às dificuldades específicas de cada estudante carece de mais especificidade ainda. É preciso conhecer cada aluno e ter bem diagnosticadas suas dificuldades, é isso mesmo. Depois dessa etapa, deve-se olhar para a habilidade e identificar no material quais etapas e atividades melhor atendem à demanda e se há necessidade de recuperar. Depois dessa etapa, deve-se olhar para a habilidade e identificar no material quais etapas e atividades melhor atendem à demanda e se há necessidade de recuperar, retomar e até mesmo aprofundar. É isso mesmo. Isso aí, vamos ver se o que o André colocou. Organização em duplas, grupos de alunos, dedicando momentos de maior atenção aos alunos com maior dificuldade. Tá, então, aqui está falando que eu tenho que dedicar o momento, meu maior momento, com atenção aos alunos com maior dificuldade. Será que são só esses alunos com dificuldade que precisa, gente? E aí? Será que são só esses? Ah, um reforço paralelo. Isso aí. Ediane, para atender às diferentes dificuldades do aluno, é preciso estudar essas dificuldades e criar estratégias de intervenção eficaz que atendam às especificidades do aluno. Tá, professora Ediane, lá da Escola Conceição. Muito bem. Fernanda, com base nas dificuldades dos alunos, torna-se necessário a preparação de atividades diferenciadas. Atividades diferenciadas. A Luciana, adaptação curricular na mesma habilidade, adequando-o ao nível de proficiência do aluno. Adequado, básico e abaixo do básico. Lá da escola L. Luiz, realização de recuperação, retomada e aprofundamento através de sequências didáticas em apoio de outros materiais, como currículo em ação, após sondagem para verificação de planejamento e agrupamentos produtivos. Então, assim, quantas coisas eles colocaram, né, Verônica? Quando a gente pensa, nessa pergunta, o que que eu, professor, faço para atender as diferentes dificuldades? Primeiro, que responsabilidade, né? E que é um desafio, sem dúvida nenhuma. E aí vocês colocaram, né, a importância de se pensar numa boa atividade. Eles colocaram sobre a recuperação dessas habilidades, o quanto isso é importante. Mas hoje a gente vai querer falar de uma estratégia que vocês utilizam e muito na sala de aula. Mas eu não sei se eu passei aqui batido na leitura do que vocês escreveram. Eu ainda não percebi, eu ainda não visualizei, meninas. Então, acho que a gente pode passar para o próximo, Verônica. Para daí então a gente conversar um pouquinho mais com eles, que é a nossa sistematização, tudo bem? Ou tem mais alguma contribuição? Tem mais uma nova aqui, né? Tem uma mãozinha levantada, eu não estou conseguindo ver aqui. Quem pode falar? Gente, quem levantou a mão pode abrir o microfone e falar. Oi, aqui é a Ana do Instituto Maria Imaculada. O que eu estou usando ultimamente como intervenção
Nessa volta dos alunos para a escola, a gente pôde perceber bastante dificuldade, então a gente trabalha com bastante retomada. E não é só para os alunos que apresentam dificuldades, é para todos, né? Então, para uns entra como recuperação, para outros como aprofundamento, e aí a gente vai intercalando esses conteúdos. Por exemplo, hoje nós trabalhamos as formas geométricas espaciais, então a gente partiu do concreto para o lúdico, do lúdico para o concreto, e aí a gente foi trabalhando na montagem das formas, atingindo aqueles que já sabiam, com aqueles que não sabiam ainda, não tinham aperfeiçoado, e assim, uma eterna retomada, né, que nós estamos fazendo. Aqui da escola L. Luiz colocou assim propiciando a recuperação para o baixo do básico, retomando para o básico e aprofundamento dos avançados. Assim, propiciando o avanço a cada nível. Verônica, eu gostaria de chamar a atenção para a professora Ediane. Ela colocou assim: para atender as diferentes dificuldades do aluno, é preciso estudar essas dificuldades e criar estratégias de intervenção eficaz que atendam às especificidades do aluno. Olha só, de todas essas falas, né, bem pertinentes, a professora Ediane chegou aqui num ponto que a gente gostaria muito. A nossa unidade escolar, Eli Luiz, no início de outubro, com as aulas presenciais, os professores realizaram as sondagens e, através dessas sondagens, puderam verificar como que os alunos estavam, o que que eles trouxeram dos conhecimentos prévios desse ensino online. Diante disso, eles fizeram um plano de ação para poder atender a todos esses níveis. E aí oferecer a recuperação, a retomada, o aprofundamento diante dessa aprendizagem que os alunos estão apresentaram. Como disse a professora Ana mesmo, né? Tendo essa variação e atendendo a todos. Essa seria a nossa recuperação. É isso aí, a recuperação é muito importante, né? Mas eu estando lá na recuperação, como que eu vou fazer essa recuperação? Eu vou partir do quê? Do que eu parto? Qual que é o meu ponto de partida? Que eu tenho que fazer para saber o que o aluno, o que eu faço? Como que eu chego nisso, gente? Verônica, a professora Fernanda acabou de colocar assim: planejar boas intervenções, boas perguntas, para levar o aluno a refletir e socializar as diferentes estratégias utilizadas por eles. Isso é isso aí. Então, tem que fazer o quê? Planejar boas intervenções, né? As boas perguntas para levar o aluno a refletir, né? A socializar. É isso aí? E aí? Na verdade, a gente fica aqui ouvindo vocês e fica aqui se olhando assim, falando, é isso aí, porque assim, o que a Vivian trouxe e todos os demais colegas aqui trouxeram é o que a gente vem fazendo, não só nesse ano de tantos desafios, mas em todos os outros anos, né? Quando a gente olha para uma sala de aula que você tem lá 30 alunos, a gente precisa pensar que ali eu tenho e posso ter, de repente, quase 30 diferentes saberes. Então, a gente precisa o tempo todo pensar nessa organização do trabalho. Mas onde a gente queria chegar, como disse a Alce, é exatamente o que a professora Fernanda trouxe aqui. E tem toda uma intencionalidade do porquê que a gente quer falar desse miudinho, que é a intervenção. Tá? Porque nós estamos agora no período de reta final desse ano letivo. Então, nós temos o município de Imbu Guaçu, que retornou no presencial com os nossos estudantes agora, dia 4 de novembro. Então, veja, tudo que vocês, município de Itapecerica e Juquitiba, já conseguiram avançar, o município de Imbu Guaçu, ele começou a conquistar novamente e agora muito recentemente. Obviamente que os outros dois municípios que retornaram antes no presencial também enfrentaram muitos desafios, como o município de Imbu Guaçu está enfrentando. Então, a nossa proposta aqui hoje é conversar um pouquinho com vocês sobre o que a gente precisa fazer
daqui para frente, aqui, sabe assim, quando a gente já está numa corrida e a gente começa já a ver a bandeirinha lá na frente, a gente está em reta final. Então, a gente quer trazer uma lente agora e chegar nesse miudinho, que é justamente, exatamente o que a professora Fernanda colocou, que eu vou ler de novo, tá? Planejar boas intervenções, as boas perguntas, para levar o aluno a refletir e socializar as diferentes estratégias utilizadas por eles. Vocês vão ver agora na sistematização que o que a gente vai precisar, e com todo o apoio do professor coordenador, que nós faremos uma formação como essa aqui para falar com nossos coordenadores, é discutir, tematizar a prática do professor em relação a essas intervenções. As intervenções agora, elas têm que ser assertivas, a gente não vai ter tempo de equívocos. Elas vão precisar ser intervenções que ajudem esses alunos, esses estudantes, a chegarem ao final desse ano letivo. Então, eu vou encaminhar, Verônica, agora a sistematização, para a gente discutir um pouquinho mais sobre isso que nós falamos aqui. Oi, dá para me ouvir? Dá para te ouvir, pode falar. Ah, tá. Então, eu ia falar, mas aí você acabou falando, a Márcia fez com a gente, assim, a gente voltou e tem essa questão de não poder errar, né? E a gente tinha que mapear, assim, ações muito pontuais para trabalhar com esses meninos, porque a gente tem pouquíssimo tempo, né? Nem todos estão frequentando de forma presencial, né? Tem algumas crianças que fazem parte do grupo de risco e que não voltam nesse momento. Então, a gente precisa dar atenção também para esses que estão em casa, a gente não pode deixar. E aí, o que a Márcia fez com a gente? Primeiro, nós fizemos a sondagem, mapeamos as dificuldades, selecionamos dali todas as habilidades estruturantes que precisavam ser mais urgentes, né? Não tem como você fazer uma sala com metade de alfabetização e metade quinto ano ou quarto ano, enfim, então você precisa dar atenção para todo mundo e a gente precisava ocupar, aproveitar esses saberes que vieram com mais conhecimento trouxeram, né? A avaliação à distância é complicada e a gente tem agora, eu brinquei que a prova real, né? A gente tem agora um resultado muito real do que aconteceu nesse afastamento. Muitas atividades que eram enviadas por intervenção dos pais e que mesmo com as chamadas de vídeo, você via um aluno que, por exemplo, na chamada de vídeo saía super bem e que na prática ele não tem todo esse conhecimento, ele tem apenas um conhecimento teórico, não tem prático. E, enfim, os agrupamentos aí ficam difíceis, né, porque você não pode pôr alunos juntos, então a nossa preocupação maior nesse momento sendo essas questões mesmo das boas intervenções, das perguntas bem elaboradas para a gente poder atender todo mundo. Muito obrigada, Ivanete. Perfeito aqui o que você trouxe. Quando a gente fala assim, a gente não tem mais tempo, né? E a gente está aqui conversando de uma forma muito madura e muito respeitosa com todos vocês. Mas a gente sabe, de fato, que a gente não tem mais tempo, né? O tempo ele é muito curto e por isso que o foco aqui, o nosso objeto de conhecimento, o que a gente quer trazer de vocês e ouvir de vocês é exatamente isso que professora Fernanda, professora Ivanete acabaram de dizer. A gente precisa de intervenções pontuais. E a gente vai falar um pouquinho mais sobre isso, com a leitura agora da sistematização. Certo, Verônica? Consegue visualizar daqui? Certo. Então, vamos lá, gente. Na nossa sistematização, então, lá na parte, quando vamos planejar, né, na escolha dos conteúdos, os materiais didáticos, nos recursos que eu irei utilizar, né, como os alunos serão agrupados, também é muito importante as nossas intervenções, né? Elas podem nos ajudar as crianças a refletir, por mais poderosa que seja uma situação didática, quando não está acompanhada de intervenções adequadas, ela, inevitavelmente, perde seu potencial. Por isso, é desejável planejar uma série de possíveis intervenções, de acordo com a resposta das crianças.
Tá? Isso daqui diz a Diana Grunfeld, especialista em didática da alfabetização e membro da equipe de coordenação da rede latino-americana de alfabetização. Então, nesse trecho aqui diz que eu preciso saber o conhecimento da minha criança. Então, meu ponto de partida será isso. Eu vou levantar fazer as perguntas, né, as boas perguntas, levantar os conhecimentos prévios do meu estudante, e aí sim será meu ponto de partida. Tá? Aí aqui eu vou saber o que eu terei que fazer, o que eu posso fazer com essa criança para que ela atinja o objetivo. Tá? Então, quando se fala também, né, se tratando das atividades, atividade, não seriam atividades diversificadas. Ou seja, é uma atividade, não são várias, é apenas uma atividade que eu vou fazer nessa intervenção de acordo com cada criança. Tá? Então, o que muda é a minha intervenção com cada criança. Cada ser é único. Então, o que vai mudar será isso, tá? Aí, no próximo slide, está assim. Intervenções bem planejadas. É preciso ter conhecimento do que os alunos já sabem para promover discussões mais significativas durante as atividades. Caso contrário, as intervenções do professor serão pautadas em suposições e não nas reais demandas e saberes deles. Né? Explica aqui Andréia Luiz, coordenadora do Núcleo de Práticas de Linguagem da Escola Vila, em São Paulo. Tá, então é isso. Então, eu preciso saber o que a criança sabe para que eu promova a discussão, né, que seja com significado. Se a criança não teve ainda esse... Não tem esse certo avanço, eu não consigo pular as etapas, eu tenho que seguir tudo certinho, tá? A partir do que o aluno já sabe, ok? E é aqui, né, Verônica, que a gente volta então a reforçar. Intervenção, pensar em intervenção já faz parte do nosso dia a dia. Então, o que eu vou dizer aqui, o que eu vou pedir hoje aqui, é que a gente pense nessas intervenções. Está dando eco, Verônica? Pense nessas intervenções bem planejadas. E vocês viram como a professora Ivanete iniciou a fala dela? Bom, quando os alunos retornaram, a gente fez uma sondagem, porque nós então percebemos que os que sabiam, os que demonstravam saber pelo vídeo, quando eles chegaram lá no presencial, não era bem assim. Então, olha a primeira frase desse slide. É preciso ter conhecimento do que os alunos já sabem. Queridos, se você não souber exatamente o que o seu aluno sabe, você não consegue fazer intervenção bem planejada. A gente pode até achar que está fazendo algumas intervenções, porém, as intervenções não serão suficientes para que esses estudantes avancem. E eu gostei bem dessa frase, né? Caso contrário, as intervenções do professor serão pautadas em suposições e não nas reais demandas e saberes deles. E a gente sabe que é verdade. Quando a gente não se prepara para uma aula, a gente fala, a gente até consegue desenvolver essa aula, mas não de forma que deveríamos ou poderíamos. Então, é bem importante pensarmos no momento que estamos e de que forma essas intervenções estão sendo bem planejadas, ok? A Ana Cristina, Verônica, escreveu alguma coisa aqui no chat. Ah, tá. Ela colocou assim: da mesma forma que planejamos uma aula, devemos pensar e repensar nas intervenções que serão realizadas para a reflexão do aluno durante o processo de aprendizagem. É isso aí, Ana, muito bem. Ah, e também teve um outro comentário que colocaram assim, tem que ser... deixa eu ver aqui. Que as intervenções, não sei se foi bem isso, que as intervenções devem ser feitas com os alunos que precisam de mais atenção, é isso? Se eu não me engano, é isso. Mas também, gente, não é só... Eu não vou olhar exato só para esse aluno que requer, com certeza, eu vou olhar para ele, sim, vou ter todo um olhar diferenciado, né, em propor ajudá-lo, dependendo da sua necessidade, mas também tem aí aquele aluno que não precisa de tanto, digamos,
disso. O que eu vou fazer? Eu vou deixar eles de lado? Não. Eu também vou propor atividades, né? Com a mesma atividade, eu vou desafiá-lo, vou fazer algumas perguntas questionadoras para que ele possa ver, né, analisar e progredir mais ainda. Tá bom? Você sabe, Verônica, que isso que você trouxe agora, no desenvolvimento da atividade que o professor Ivan vai fazer agora, que nós vamos assistir, ele vai falar um pouquinho disso. Então, eu passo agora a palavra para a PCNP Alcione, que conduzirá essa atividade com vocês. Oi, gente, boa tarde. Eu fui entrando na conversa e nem cumprimentei vocês, então boa tarde a todos. Eu quero dar uma boa tarde especial, gente, à Ivanete. A Ivanete Mara foi minha coordenadora durante um ano. E eu tenho, assim, eu falo com muito orgulho de ter tido a Ivanete como minha coordenadora. Um beijo, Ivanete. Bom, como a Mara já falou aqui um pouquinho, nós agora vamos apresentar um vídeo, tá? O tema desse vídeo é um vídeo do professor Ivan Cruz. O tema desse vídeo é uma conversa sobre o ensino da álgebra nos anos iniciais. Nós agora não vamos tratar exatamente da álgebra, né? Nós estamos falando a respeito das intervenções. E tem uma proposta para vocês, tá bom? Nós queremos que vocês assistam esse vídeo. Eu vou até ler como nós colocamos aqui, tá bom? Observe quais pistas nesse vídeo o professor Ivan apresenta no decorrer da atividade sobre o processo de intervenção. Então, vocês vão assistir o trecho desse vídeo com esse olhar, pensando em quais pistas o professor dá a respeito do processo de intervenção, e vocês podem ir colocando no chat também, tá bom? Anotando aí, à medida que vocês forem descobrindo as pistas, podem ir colocando no chat, depois nós também vamos chamar alguns de vocês para falar aqui com a gente, ok? Oi, Ivanete. Pode falar, meu amor. Não, eu quero só agradecer, dizer assim que a Alcione, já falava para ela, né? Uma menina que vai longe, extremamente organizada, de uma competência estudiosíssima, nunca foi para a sala de aula sem se preparar, se tinha dúvida, já levava tudo na ponta do lápis, o que queria. Então, assim, muita luz, muito crescimento, continua na mesma pegada que você é 10, menina. Eu já falava isso para você, né? Eu tinha certeza que você crescia. Já falava, Ivanete. E como eu ia com dúvida, né? Eu aproveitei para sugar tudo que eu podia de você. E eu que agradeço por tanto carinho. Para mim é um prazer muito grande poder estar aqui e falar com você novamente. Deus abençoe. Sim. Eu vou repetir, então, só a questão aqui, a pergunta norteadora, para que vocês possam assistir esse vídeo observando o seguinte ponto. Observe quais pistas o professor Ivan apresenta no decorrer da atividade sobre o processo de intervenção, ok? Peço para que vocês também vão assistindo, colocando no chat, qualquer dúvida ou qualquer problema, vocês sinalizem para a gente, tá bom? Então, vou colocar o vídeo aqui para soltar. Os alunos, né, sejam contemplados com aquelas habilidades, adquiram aquelas habilidades que estão expressas na BNC. Um pouquinho no nosso trabalho de hoje. E eu inicio assim, como nós, professores, podemos contribuir para que os estudantes desenvolvam o pensamento algébrico? Qual a nossa função? Quando nós vamos para a BNCC ela vai nos apontar onde nós devemos chegar. Agora, como nós devemos chegar? O que nós devemos selecionar para que os alunos, né, sejam contemplados com aquelas habilidades, adquiram aquelas habilidades que estão expressas na BNCC, são tarefas que cumprem a nós, professores. Uma ação fundamental para promover o desenvolvimento do pensamento algébrico e o raciocínio matemático dos estudantes, de forma geral, é o questionamento realizado pelo professor. Então, eu vejo que a nossa grande função, além de selecionar as atividades adequadamente, de verificar como conduzir o processo, né, no trabalho na sala de aula, eu ser um questionador do que o meu aluno está fazendo.
né? Fazer boas perguntas para que os alunos reflitam sobre as suas ações, sobre as suas ideias, sobre as suas estratégias. E para a gente verificar isso, vamos iniciar aqui com uma sequência. Maria Beatriz elaborou uma sequência com personagens da turma da Mônica. Veja como ficou. Então, aqui eu apresento uma sequência de figuras. Essas figuras, quando eu olho para elas, será que elas foram construídas respeitando uma regularidade, respeitando um padrão? Então, a primeira coisa é nós tentarmos identificar se existe um padrão nessa sequência de figuras. Se houver esse padrão, eu posso perguntar quem deve ser desenhado para dar continuidade à sequência. Na verdade, eu poderia colocar qualquer personagem, quer sejam esses, quer sejam outros. Mas se eu identificar que essa sequência está sendo construída respeitando um padrão, então deve haver um personagem específico para dar continuidade a essa sequência. Eu olho para essa sequência e verifico que na sua construção eu tenho Cebolinha, a Magali, o Cascão, a Mônica. Dando continuidade, o Cebolinha, a Magali, o Cascão, a Mônica. Ah, percebi um padrão, né? Existe uma ordem a ser respeitada na construção desses personagens. Ah, então eu posso dizer que o próximo personagem é o Cebolinha. E se eu ainda perguntasse, e o próximo, vocês podem me dizer quem é? Ah, o próximo é a Magali. E depois, o Cascão. E depois, a Mônica. Vejam que aqui nós estamos trabalhando com uma sequência de figuras e está havendo uma repetição respeitando uma determinada ordem. Então, eu digo que eu estou trabalhando com uma sequência repetitiva de figuras. Agora, vejam, a gente comentou que o grande verbo associado, né, à álgebra é o verbo generalizar. Será que essa observação desse padrão, ela vai me permitir fazer generalizações? Puxa, eu já fiz, né? Eu encontrei um personagem, o Cebolinha, encontrei o outro personagem, eu estou generalizando. E a teoria, ela fala que nós estamos fazendo generalizações próximas, né? Eu consigo, passo a passo, ir dizendo quem é o próximo personagem a ser desenhado nessa sequência. Agora, vejam, eu poderia, a partir dessa sequência de figuras, associar a elas sequências numéricas. E aí eu quero construir sequências numéricas associadas a cada um dos personagens em relação à sua posição. Então, para isso, eu primeiro enumerei os personagens nessa sequência, da esquerda para a direita, e eu gostaria de associar números às posições do Cebolinha. Olhando para os desenhos que já estão apresentados, eu percebo que o Cebolinha ocupa a posição 1, a posição 5, a posição 9. Será que eu posso dizer que outras posições o Cebolinha vai ocupar nessa sequência? Será que existe um padrão agora em relação à sequência numérica? Vocês podem me dizer que ou quais as duas próximas posições que o Cebolinha ocuparia nessa sequência? Vou dar um segundinho para vocês, quem se sentir à vontade, escrever no chat. E aí as meninas podem me dizer o que, que elas estão observando no chat.
Vamos lá, pessoal, interagindo no chat. Só aguardando aí a resposta de vocês. O povo está tímido aqui, professor. Só elogios. Ah lá, Alessandra Gelezoglo colocou a resposta 13. A também. Ah, e depois, será que eu posso dizer qual é o próximo? Ah, ó, a professora Juliana, 13, 17, 21. Ah. A Janete, 13, 17. Moisés, 13, 17. Ah, e assim por diante. Então, estamos tendo aí muitas colaborações, agradeço aí, né? E vejam, como é que eu poderia chegar a esses resultados 13, 17? Tem aí pessoas que falaram 21, né? E já pensaram em vários outros. Pode ser que as pessoas foram pensando na sequência, olhando para os desenhos. Mas pode ser que algumas pessoas tenham observado os números, né? 1, 5, 9, 13, que padrão que eu estou percebendo nesta construção? Ah, os números estão aumentando, e estão aumentando segundo um determinado critério. E qual é? Somar 4. Né? E até dá para a gente, olhando para as figuras, entender por que que somando 4 a gente vai encontrando o personagem Cebolinha, né? Porque a cada 4 elementos volta a aparecer o Cebolinha. E a Magali? Será que eu consigo fazer uma sequência numérica associada às posições da Magali? De novo, para o desenho, eu vejo. Ela está na posição 2, 6, 10... Será que eu posso dizer as próximas? E quando eu disser as próximas, vejam, eu estou generalizando. E isso é um elemento fundamental para o desenvolvimento do pensamento algébrico. A partir de situações particulares, a gente enxerga um padrão, enxerga uma regularidade e permite ampliar esta sequência. 2, 6, 10, 14, 18, assim por diante. Puxa, também nesta sequência, os números estão aumentando de 4 em 4. Aqui eu já coloco todos os resultados relativos ao Cascão e observo também que as posições do Cascão aumentam de 4 em 4. O mesmo ocorrerá para a Mônica. Puxa, mas na Mônica a gente tem ainda uma coisinha um pouquinho mais interessante que as outras para eu poder observar. Vejam, as posições da Mônica estão no 4, no 8, no 12, no 16, no 20... E alguém poderia falar, puxa, esses números estão aparecendo na tabuada do 4. Ah, se eles estão aparecendo na tabuada do 4, eles são múltiplos de 4. E isso pode me auxiliar a pensar em algumas generalizações mais distantes. Vejam que em todos os casos, os números aumentam de 4 em 4. Em todos os números aumentam de 4 em 4. Mas somente nas posições ocupadas pela Mônica, os números são da tabuada do 4. Então, eles são múltiplos de 4. E como é interessante no nosso trabalho que a gente utilize essa terminologia matemática para que as crianças se apropriem desses termos, né? Ah, eu não quero que imediatamente elas reproduzam esses termos, mas se eu falo de uma forma sistemática nas minhas aulas, passa a ser natural que as crianças se apropriem dessa terminologia.
Olha, estão, as sequências estão aumentando, os números estão aumentando. Então, nós estamos trabalhando com sequências crescentes. E como ocorre esse crescimento? Ah, ocorre adicionando 4 a um número para obter o número seguinte. Então, utilizar esses termos, né? Crescimento, decrescimento, sequências, adicionar, né? As crianças se apropriam dessa terminologia matemática. Então, só reforçando, esta é uma sequência repetitiva de figuras e existe uma unidade que se repete. Há uma unidade que se repete. E a unidade é esse conjunto formado pelos elementos que se repetem. Então, eu diria que a unidade de repetição é esse conjunto ordenado, formado por Cebolinha, Magali, Cascão e Mônica. Tá? Então, de 4 em 4, a gente volta a ter uma repetição. Agora vejam, se eu consigo enxergar isso, eu posso pedir uma generalização distante, né? Ah, eu indo de 1 em 1, eu encontro cada elemento dessa sequência. Mas será que por todas essas observações que eu já fiz, olhando, né, para esses elementos particulares que estão apresentados aqui, será que eu consigo generalizar e dizer qual personagem deve ser desenhado na posição de número 50, na 50ª posição? E eu vou dar um minutinho para vocês pensarem e... Quem se sentir à vontade, pode colocar aí a sugestão de resposta no chat, tá bem? Professor, aqui, considerando as orientações aí das turminhas anteriores aí de sequência, o pessoal já estava colocando também, né, os múltiplos de 4, comentaram a respeito da linguagem matemática, que é uma situação realmente referencial para a gente validar, né, no momento que a gente está trabalhando em sala de aula, então já estavam fazendo olhar aí. Vamos continuar então, pessoal. Vamos tentar ver essa próxima personagem agora. Quem será que vai ocupar a posição de número 50? Bruna Júlia colocou Magali, professor. E o pessoal aqui, se apresentando também, muito feliz de participar, viu, professor? Junto com o senhor nessa live aqui. Ah, muito obrigado, muito obrigado. Janete Ferrarese também colocou Magali. E será que elas podem dar alguma indicação, né? Se nós tivéssemos presencialmente, né, eu estaria circulando pelo grupo e poderia questionar, né, por que que você pensou assim? Porque lá no primeiro, um dos slides, né, que eu coloquei, a importância do questionamento realizado pelo professor, né, então eu circularia pela sala e perguntaria, por que que você acha que é a Magali, né, para exatamente verificar se o meu aluno ele reflete sobre aquilo, se ele mantém aquilo, se ele altera, né? E os questionamentos são super importantes. E muitas vezes a gente questiona a resposta correta. E o aluno, às vezes, até, né, não está acostumado, porque acha que o professor sempre vai questionar o incorreto. E como é importante a gente questionar o correto para que o aluno reflita. Ah, olha, eu fiz assim e continuo considerando que é assim. Puxa, eu fiz assim, mas percebi que aqui eu cometi alguma incorreção. Olha, eu preciso reformular isso, né? Como é importante esse procedimento de questionar o aluno para que ele reflita sobre isso.
Então, alguns disseram que é a Magali. E realmente é a Magali. Vamos discutir um pouquinho por que, que seria a Magali, né? Por que, que o personagem que vai ocupar essa posição é a Magali? Então, vejam lá. A Bruna Júlia já colocaram ali umas interpretações que fizeram, o que? Já gostaria de comentar aí o que eles escreveram? Fique à vontade. Pois não. Oi, professor. Olha, sim. O colocou uma interação bem interessante. De 24 é 48, mais 2 igual a 50. E a Janete, a Magali ocupa a décima posição, então fica fácil descobrir o 50º lugar. Então, vejam, alguém fez uso dos múltiplos de 4, né? Falou da posição 24, falou da posição 48, e aí acho que usou como referência a Mônica. Falou, ah, se a Mônica está no 48, que é um múltiplo de 4, dá para saber quem é o 49, né? Porque depois da Mônica virá o Cebolinha, então o Cebolinha virá no 49, e depois do 49 virá a Magali no 50. Uma professora falou que a Magali ocupa a décima posição. Então, se ocupa a décima, é fácil chegar na posição de número 50. E aí eu teria que fazer alguns questionamentos, né? Por que que do 10 você consegue enxergar o 50? Porque poderia vir a dúvida. Olha, se a Magali ocupa o 10, será que a Magali vai ocupar o 20? Olha, aqui a gente percebe que a Mônica está ocupando a posição 20, né? Então, a gente teria que discutir. E aí, vejam como o presencial ele é importante, né? Aqui, a distância, a gente consegue contemplar algumas coisas. Ele foi um referencial para mim. Ah, então, o 40, eu vou desenhar a Mônica, porque eu enxergo que a Mônica está desenhada naquelas posições que são múltiplos de 4. Puxa, se eu sei o 40, ah, eu sei o 44, eu sei o 48, que também vão ser ocupados pela Mônica, o 48. Aí eu vou para o 49 e vou para o 50. Essa é uma possibilidade, é uma estratégia. E aí eu poderia perguntar, e na centésima posição? Quem será desenhado na centésima posição? Será que essa regularidade que eu observei, né, com relação aos múltiplos de 4, me auxilia a saber quem vai ocupar a centésima posição? Vou dar um minutinho para vocês pensarem, mas depois vou voltar a discutir um pouquinho essas estratégias, tá? Aproveitar e comentar, professor, enquanto o pessoal está planejando aí a próxima resposta do quem se arrisca. Vamos lá, pessoal. Aproveitar, comentar e fazer jus a uma das palavras que foram colocadas aqui no chat pela Sandra Dourado, outra formadora queridíssima que a gente admira demais, com quem a gente aprendeu muito. Sandra, um super abraço para você. Vamos embaixo o seu comentário. Ela escreveu, professor... Precisamos sustentar os professores em conceitos quanto à didática e conteúdos específicos da matemática. Parabéns, professor Ivan, por dar sequência à formação de professores. Gratidão de toda a rede, professor, junto com a Sandra, viu? Muito obrigado, Sandra. Um abraço. Estamos aí sempre em contato com a Sandra, né? Foi uma grande parceira no trabalho, na construção do EMAI. Com certeza. Agora ninguém arriscou aqui a resposta. Não. Então eu vou... Dá sim. A Mônica. Ó, Moisés, aí, pessoal. Ó, Moisés. Vamos lá, gente. A Mônica, aliás, o Moisés, ele respondeu. Mônica, que é igual 100
dividido por 4, resto 0, que é igual a múltiplo de 4. A professora Tereza, 4 personagens vezes 10 igual a 40. 40 é igual a Mônica, contando mais 2 vezes igual a 48. Magali ocupa a segunda personagem. É isso. Esse último comentário foi em relação àquela posição 50, acho que a professora. Foi, deve ter sido. Né? Isso. É. Agora vamos aproveitar aí a ideia do professor e vou discutir algumas coisinhas aqui. Vejam. Então, nós temos 4 personagens. Então, a princípio, né, qualquer um deles seria candidato a ocupar a posição de número 100. Mas quando eu olho para as sequências numéricas, eu percebo que, veja, em relação ao Cebolinha, as posições do Cebolinha são números ímpares. As posições da Magali são números pares, do Cascão todas são ímpares, da Mônica são pares. E aí eu vejo, ó, 100 é um número par. Então, eu já, uma estratégia que eu poderia dizer é assim, puxa, ou será a Mônica ou será a Magali, porque só elas estão em posições pares. E acho que toda essa análise ela é super interessante no processo da socialização. A gente discute tanto hoje em dia, né, a importância da socialização, enxergar diferentes estratégias, discutir como é que essas estratégias foram construídas. E aí tem gente que fala, ah, ou é a Magali ou é a Mônica, porque 100 é um número par. E aí discutir a categoria. Por que que eu enxerguei que 100 é um número par? Ah, porque ele acaba em zero, né? Então, os números que acabam em zero são números pares. Tá? E depois poderia até complementar, né, as características dos números pares. E aí, ficou uma pequena dúvida. Ó. Como na posição 50 foi desenhado a Magali, pode ser que tenha gente que fale, ah, na posição 100 também será Magali, porque o 100 é dobro de 50. E aí, utiliza a ideia da proporcionalidade. E olha o cuidado que eu tenho, né? Puxa, quem fez esse pensamento poderia ter sugerido a Magali. E aí a nossa dúvida é assim, é válida a proporcionalidade nessa situação? Vamos analisar, olha para a posição 4, dobra, posição 8, harmônica e mônica. Me dá a ideia de que vale a proporcionalidade. Mas olhem para o 5 e para o 10. O 10 é dobro de 5. No 5 eu tenho Cebolinha, no 10 eu tenho a Magali. Puxa, dá para olhar também, olha, na posição 3, na posição 6. A gente chega à conclusão que nessa estrutura não é válida a proporcionalidade. Então, não é porque eu sei o que aconteceu no 50 que imediatamente eu sei o que aconteceu na posição 100, tá? Isso a gente percebe quando a gente trabalha já com as crianças de 4 e de 5 anos, que já trabalharam com vários problemas envolvendo a proporcionalidade, ou nas situações do dia a dia, ou nos problemas escolares, né? Elas podem trazer essa ideia. Puxa, 100 é o dobro de 50, então vai acontecer a mesma coisa. Mas isso precisa ser analisado em cada caso, tá? Voltando ainda para essa situação, na posição 100, ela é um número par. E aí, a gente sabe, né, que a Mônica ocupa os múltiplos de 4.
E eu poderia fazer este questionamento. 100 é múltiplo de 4? O professor que escreveu aí no chat, ele já fez todos os comentários que eu vou repassar agora, né? Olha, para saber se o 100 é múltiplo de 4, uma possibilidade é dividir o 100 por 4. Puxa, dividi o 100 por 4, utilizei aqui um algoritmo, né? Uma técnica, que é o processo americano, né? Que eu vou por estimativas, tá? Então, utilizei aqui um procedimento e verifiquei que o resto é zero. Como o resto é zero, 100 é múltiplo de 4. Ah, eu poderia ter usado um processo longo ou processo breve. E vejam, utilizar um problema e retomar conteúdos matemáticos que estão associados a isso, né? Que outros objetos de conhecimento podem ser explorados durante a realização. E isso que é importante na socialização, garantir, né, que todas essas ideias sejam apresentadas e sejam discutidas. Eu repito sempre, né, nas nossas discussões com os professores, dois problemas bem discutidos valem muito mais do que 4 problemas resolvidos que não tenham sido discutidos com o grupo, tá? E aí nós enxergamos que, como nessa divisão o resto é zero, 100 é um múltiplo de 4. Se 100 é um múltiplo de 4, é a Magali, ou desculpe, é a Mônica que vai ocupar a posição de número 100. Tá? Meu Beijo. Professor. Só um minuto. Só um minuto. Na 50 foi a Magali e na 100 foi a Mônica. Né? A gente precisa reforçar isso. Olha, dobrou, mas não é porque dobrou que é o mesmo personagem que vai ocupar essa posição. Pois não. É isso que a Bruna, Júlio, trouxe para nós, que a Mônica é o dobro da Magali. E isso, a posição, né, 100 é o dobro da posição 50. E não houve a manutenção da Magali, né, na posição de número 100. Isso precisa, né, ser trazido à baila na hora da discussão, tá? Nós estamos voltando aqui. Quero primeiro pedir desculpas a vocês, né? Mas nós não esperávamos todo esse problema aqui com a tecnologia, que preparamos aqui um material muito bacana para apresentar para vocês, contando com a colaboração também de todos vocês, essa participação. Nós queremos agradecer a participação de todos. E, como eu tinha falado inicialmente, chamaríamos aqui alguns de vocês para falar e também o que vocês anotaram no chat, só que devido ao nosso tempo, vamos precisar cortar essa parte, tá bom? Mas eu quero reiterar sobre a fala do professor Ivan, né, nesse trecho desse vídeo que nós vimos, que ele fala bastante das intervenções, ele sempre está lá, será que... E sempre fazendo perguntas, aquelas boas perguntas, né, para a gente. Ele até destacou que se tivesse no presencial, ele poderia estar ali rodeando pela sala, intervindo diretamente com a criança. E ele falou também de é melhor que sejam dois problemas bem resolvidos, bem discutidos, com intervenções bem pontuais, do que 4 problemas que foram apenas resolvidos, mas que não tiveram uma boa discussão, né? Então, ele fala muito bem aí, ele falou também da questão da proporcionalidade, né? Ou seja, ele fez uma intervenção diante de um questionamento. E eu quero também, agora, ler para vocês o nosso finalzinho aqui, da nossa sistematização, que também está lá no vídeo do professor Ivan, que vocês também vão receber, que está assim, ó. É importante que o professor resista ao impulso de dar indicações para a resolução de tarefas e problemas, tentando apoiar o raciocínio e o trabalho do estudante.
Se o professor apresenta demasiadas indicações e não desafia os estudantes, a resolução da tarefa é simplificada e não apoia o desenvolvimento do raciocínio. Muitas vezes a gente tem aquele impulso, né, de já dar a resposta, de fazer com que a criança não pense, mas isso nunca pode ser feito. Nós precisamos sempre instigar, questionar, fazer essas boas perguntas para que o aluno possa refletir. E finalizando aqui, por outro lado, o professor também não deve deixar os estudantes trabalharem individualmente ou em grupo sem qualquer mediação, pois essa situação não traz necessariamente apoio suficiente para desenvolver o seu raciocínio. Então, não é dar a resposta, mas também não permitir ali que ele também faça, resolva sozinho, achando que ele por si só vai conseguir resolver. Então, diante de tudo isso, diante desse vídeo, nós queremos, já que não vai ser possível, né, a fala de mais de vocês, nós já estamos um pouquinho atrasadinhos, nós queremos que vocês pensem nessas boas intervenções, nas intervenções pontuais, nos bons questionamentos agora para esse restinho de ano. Como a Mara falou, nós temos poucos dias para recuperar muitos dos nossos estudantes. São essas boas intervenções a única chance que nós temos para avançar agora nesse restinho de ano, para que nós possamos ter resultados. Então, contamos com vocês, sabemos que vocês fazem um trabalho maravilhoso na escola e agradecemos vocês por tudo. Eu quero só ler uma mensagem, tá? Vou ler uma mensagem agora para vocês, que está assim: o bom educador é aquele que consegue transmitir o que aprendeu e instigar o pensamento dos alunos. Então, para fechar aqui essa nossa formação, falando das boas intervenções, falando das boas perguntas, nós queremos deixar essa mensagem, que o bom educador, ele consegue transmitir o que ele sabe e instigar o aluno para que ele possa conhecer mais e buscar mais, tá bom? Agora eu quero pedir mais um tempinho de vocês, porque nós vamos passar agora para o professor Wagner, o PCNP Wagner. Ele tem um recadinho, ele tem uma coisinha para falar com vocês, tá bom? Passa a palavra, Wagner. Bom, muito boa tarde, espero que todos estejam bem. Venho aqui falar do concurso Arte 5, na segunda edição. Então, já vou passar direto aqui, vou compartilhar com vocês aqui a minha tela. Vamos direto para o site. Esse é o site do concurso, mesmo que foi utilizado na primeira edição do ano passado. Lembrando a todos que o concurso Arte 5 foi idealizado pela Graciela, a ex-PCNP de Arte, que tinha aqui na DE. E antes dela sair, ela pediu para a gente dar continuidade, e é com muita honra que a gente dá continuidade a esse concurso tão importante. O concurso, ele é formado por 5 categorias, dentre elas artes visuais, música, teatro, dança e linguagens integradas. Não vou ler todas aqui o que cada uma significa, mas fiquem à vontade depois para dar uma passeada dentro do site. Nós temos o regulamento do concurso, temos o campo das inscrições. Entrando no campo das inscrições, você é direcionado para um formulário onde você tem o nome do aluno, a escola que ele pertence, o ano, série, idade. E aqui começam as informações de um professor tutor. Então, o que é esse professor tutor? É um professor que o aluno tenha mais proximidade, que ele goste também de alguma coisa ligada à arte, que ele possa auxiliar o aluno ou o grupo de alunos no desenvolvimento da sua obra. Então, as informações, qual é a categoria que o aluno vai se inscrever. E aqui embaixo, mais importante, que é o link do YouTube com a obra. Como é que funciona isso? Todo o trabalho, seja ele de artes visuais, música, teatro, dança, linguagem integrada, ele deve ser gravado e colocado no YouTube, ou na conta do aluno, ou do parente do aluno, ou do professor tutor. E esse link, esse endereço dessa obra é colocado dentro da ficha de inscrição. Somente dessa maneira a gente poderá assistir as obras e os jurados para fazerem a seleção também. As inscrições estão abertas desde o dia 11 de outubro, vão até o dia 26 de novembro. E o evento de encerramento está para a data de 9 de dezembro. Esse ano nós vamos fazer, o ano passado ele foi todo online,
transmissão ao vivo, mas online. E esse ano a gente vai fazer de maneira híbrida. Então, no dia 9, estaremos lá naquele salão da prefeitura, lá onde normalmente é feito o Educação Especial, e vamos fazer um evento híbrido, tá bom? Como temos pouco tempo, então eu vou deixar para vocês aqui a gravação de um comercial que nós fizemos na Escola José Silveira da Mota, com alunos dos anos iniciais, mas lembrando que o concurso ele é aberto para todos os segmentos, iniciais, finais, médio e EJA, tá bom? Então fiquem agora aqui, já vou me despedindo e a gente fecha a minha parte aqui com a propaganda dos anos iniciais. Seja bem-vindo ao concurso Arte 5 de 2021. O concurso Arte 5 é organizado pela Diretoria de Ensino de Tapecerica da Serra. E o tema deste ano é Escola, Lugar de Ser. O ser significa o que a escola representa para você. Para participar da categoria Música, você deve compor uma música e cantar. Você também pode participar através do teatro. Para isso, crie seu espetáculo. Também tem linguagem integrada, você pode fazer um curta-metragem, uma animação e mistura de todas as categorias. Você também pode participar dançando, faça a coreografia e mande. Composição de artes visuais como desenhos, esculturas, fotografias e principalmente o logotipo do Grêmio Estudantil, que irá representar 64 escolas. Você é aluno de Tapecerica da Serra, em Bugaçu, São Lourenço e Juquitiba, deve participar. Leia o regulamento. Peça ajudar para seu professor. Ah, lembrando, tem que ser obras autorais. Para saber mais e fazer a sua inscrição, entre no site. Venha pro Arte 5 você também! Que lindo, Wagner. Obrigada. Eu vim aqui porque, olha, eu estou bem triste hoje, assim, porque a gente planejou uma formação tão cheia de sentimentos, de carinho, de conhecimento para vocês, e hoje foi bem difícil, foi bem difícil. Wagner, eu quero agradecer e pedir desculpas a você, que estava desde o início, gente, ele está desde o início aqui na formação, e aí nós atrasamos e ele não pôde nem falar tudo o que ele queria com vocês. Parabéns pelo trabalho, por essa filmagem linda, né? Ele não tem trabalho que ele não faça com essa riqueza. Muito obrigada, Wagner. E muito obrigada a vocês, professores, pela paciência e por terem ficado com a gente até esse momento, tá bom? Um beijo, até a próxima. Alce, com você. Também quero agradecer a todos vocês. Muito obrigada por toda essa parceria durante todo esse tempo e que nas próximas formações não tenhamos tantos problemas. Muito obrigada, gente. Eu também, só tenho a agradecer, né? Até nessas diversidades, né, ainda deu certo, tá bom? Só tenho a agradecer vocês. Um grande beijo, uma boa tarde a todos e tchau, até a próxima.